estágio, às vezes 2 horas e meia, tinham muitos bancos. Era uma rua que tinha muito, passava em muitos bancos. E dia de pagamento de aposentadoria, em frente à Caixa Econômica Federal, nem sei se é assim hoje em dia, ficava uma fila de velhinha esperando, coitadinhos, lá no sol, para pegar o dinheirinho deles, aquela aposentadoria mirrada. Eu pensava assim, ó, nunca na minha vida eu vou depender de INSS. Esse é o sistema. O prêmio do sistema é o INSS. O cara vai trabalhar, não, eu estou seguro, minha empresa é segura. INSS nele no final da vida. É isso que você quer? Eu pensava, eu não quero viver de INSS no final da minha vida. Então, tão importante quanto é você saber o que quer, é importante você saber também o que não quer. Você quer, no final da sua vida, depender da mixaria do INSS, que é uma pirâmide financeira que daqui a pouco não tem nem dinheiro para pagar? A reforma da Previdência acontece várias vezes por isso, né? Porque vai acabando dinheiro, aí tem que fazer a reforma. Antigamente aposentava com 45, depois com 50, 55, 60, 65, daqui a pouco está com 90 anos para se aposentar. É disso? É disso que você quer depender? Eu pensava na minha época, não, eu não quero depender. Então, para isso, eu tenho que trabalhar, juntar dinheiro, fazer meu patrimônio. Então, eu não posso estar dentro do sistema, eu tenho que estar fora dele. E você idealizava se tornar um bilionário Não. ou. Oi? Não. Sério, que massa. Forma alguma. Eu imaginava me casar primeiro. Ter dinheiro para casar. Depois eu imaginava ter um apartamentinho, entendeu? Depois eu imaginava abrir minha empresa. Aí quando abri minha empresa, eu vi que não tinha limite, aí comecei a aumentar o que eu imaginava. Você não deseja o que você desconhece. Eu sequer sabia da existência do mundo que eu vivo hoje. Não é que eu não desejava. Não é que eu queria. Não, eu sequer. Você não deseja aquilo que você não sabe que existe. Então, por isso é muito importante você conhecer pessoas que aumentem as suas referências. Eu diria que se hoje tem tantos problemas que a tecnologia trouxe, eu diria que ela trouxe muitas soluções também. Você ter acesso a pessoas, que você vai aprender coisas novas com essas pessoas, que você vai aprender novas referenciais. De repente, essa pessoa vai trazer algo que para ela é corriqueiro, para ela é normal da vida dela, mas ela traz isso para você e você fala assim: nossa, eu nem sabia que isso existia. Olha, eu lembro, Adriano, o dia que meu chefe de Porto Alegre, na empresa que eu trabalhava ainda, me convidou para ir em Porto Alegre. Ele queria fazer uma reunião comigo em Porto Alegre. Ele morava em Porto Alegre, a sede da empresa era em Porto Alegre. E aí eu fui lá. Foi a primeira vez que eu peguei avião na minha vida. Peguei o avião. Uau, já ampliou a minha cabeça. Porque naquela época pegar avião é um negócio chique. Aí cheguei lá, ele me recebeu num carrão. Eu falei, cara, nunca tinha nem entrado, nunca nem tinha visto naquele carro. Eu, uau. Aí me levou na casa dele para almoçar na casa dele, uma baita de uma casa. Eu falei, caraca, olha o que é isso aqui. Não era uma casa de 400 metros quadrados, mas era uma casa gigante. Eu morava num apartamento de 60. E aí eu fui apresentado ao mundo que eu sequer sabia de sua existência. Só que quando eu vi aquele mundo, eu falei, eu quero. Eu quero. O que que eu tenho que fazer para isso? Eu vou fazer o que? Até, ó, até de novo aí. Até eu fazer o que eu quero. Então eu fui renovando os meus objetivos. Eu sempre fui um cara com muito apetite para o próximo degrau. Eu nunca fui de pensar 10 degraus para cima, 20 degraus. Eu não conseguia enxergar. Eu pensava sempre no próximo degrau. No próximo. Só que é o seguinte, eu chegava no próximo, eu queria o próximo. Eu chegava no próximo, eu queria o próximo. Muita gente chega no primeiro degrau e já se acomoda. Eu sempre digo, né? A gente tem que plantar com as duas mãos, trabalhar o que for necessário, num primeiro momento da vida. Depois, quando a gente começar a colher, não colha com as duas mãos. Colha com uma mão só. Porque com a outra mão você continua plantando. Aí você colhe com uma mão, planta com a outra. Colhe com uma mão, planta com a outra. Não é? Eu fico vendo você crescendo, Adriana. Fico super orgulhoso de ver você com seus projetos. E eu conheço eles por trás dos bastidores e vejo ele também dentro dos holofotes. Então, eu vejo sempre vocês plantando muito, trabalhando muito, colhendo muito e também plantando e colhendo e sem parar de plantar. Porque, Muito. primeiro que, por que parar se tu pode mais? Essa é a primeira pergunta. Lembra que eu Segunda te pergunta.
Para que parar? Desde quando a gente quer ficar na rede? Por que não fazer nada tem graça? Uhum. Às vezes a pessoa me pergunta para mim, Flávio, você não precisa mais trabalhar. Por que você trabalha? E aí, geralmente, eu falo para ela assim, cara, a tua pergunta já é uma pergunta de alguém que odeia trabalhar. Porque só alguém que odeia trabalhar fica intrigado, igual você tá, para perguntar, pô, se esse cara não precisa trabalhar, por que que ele trabalha? Porque o conceito das pessoas de precisar trabalhar é para pagar boleto. Uhum. Para trabalhar não é só para pagar boleto. Não é só para pagar boleto. Eu preciso trabalhar, não é mais para pagar boleto, é verdade. Mas eu preciso porque eu quero me sentir útil. Eu quero me sentir importante para outras pessoas. Eu quero deixar uma marca. Eu quero alcançar alguns troféus, algumas medalhas. Quanto vale para um atleta olímpico ganhar uma medalha olímpica? Talvez ele comprasse, mandasse fazer uma medalha de ouro, ia pagar R$ 5.000 lá e fazer uma medalha igualzinha da Olimpíada, mas é a mesma coisa? Não. Quanto vale a conquista? Então, isso faz parte da mentalidade do empreendedor. Eu lembro que eu te perguntei isso no café da manhã. Eu falei, por que você continua fazendo o que você faz? Você falou, Adriana, minha reflexão, eu amo o que eu faço e poder deixar meu legado cada vez mais. Porque você não precisa, exatamente isso, você não precisa. E olha o quanto do seu tempo você para poder ficar respondendo caixinha de pergunta, ficar Mas é dando. porque eu preciso. Eu não preciso para pagar conta. Eu preciso por outros motivos. Preciso porque eu gosto. Entendeu? Eu faço as coisas que eu gosto. Quer ver um negócio? Legal. Deixa eu te mostrar uma coisa aqui. Peraí. Ah, que eu gosto também. Vê se dá para ver. Ai, peraí. Dá para ver? As guitarrinhas ali. As guitarras, senhora, isso aí pagava todos os meus boletos do. Peraí. Ai, Uma agora foi. Agora foi. Lá. Toda, senhor. São coisas que eu gosto. Coisas que eu adoro. Eu gosto de tocar instrumentos, como eu gosto de trabalhar, como eu gosto de fazer as coisas que eu faço. Então eu preciso, né? Não preciso para pagar conta, né? Pagar conta não é a única razão, não é o único propósito de alguém trabalhar. Aliás, quem trabalha com o propósito de só pagar conta deve ser ruim, né? Muito. Deve ser sofrido, porque cansa. É pesado. É importante achar mais motivos. E aí. Talvez muitos perguntam, não, mas é fácil para você que é rico. E às vezes as pessoas falam coisas assim, né? Eu costumo dizer que é o contrário, que quando a gente encontra e a gente tem a coragem, às vezes, de romper com o sistema, né? A gente se realiza, a possibilidade de você ficar rico é ainda maior. Porque você vai botar, você vai se apaixonar por aquilo, você vai conquistar clientes, você vai conquistar pessoas. Você vai influenciar pessoas, as pessoas vão te acompanhar, vão querer saber o que você pensa, você vai vender para elas, ainda mais hoje com internet, com Instagram. Instagram, por exemplo, Eu estava falando agora, eu tava gravando um podcast com um jovem nerd agora, e a gente entrevistou o dono de um açougue, restaurante em São Paulo, chamado The Bet. E, cara, o cara tem de 30 mil clientes por mês. Nossa. Cara, deve faturar os seus 10, 15 milhões por mês. O negócio dele começou no Instagram. Começou no Instagram. E até hoje o Instagram ele é o principal canal que divulga e que ele capta clientes para um açougue, para um restaurante, para um negócio que ficou gigante com delivery, com uma série de coisas. Então, um negócio que nasceu no Instagram, ele começou a fazer carne maturada, dry-aged, na casa dele e começou a postar e fazer churrasco para testar para os amigos. Aí daqui a pouco as pessoas começou a crescer, crescer, crescer. Ele viu que tinha um negócio. Começou na página do Instagram. Então, hoje em dia, as oportunidades de negócio elas são gigantes e são muito mais acessíveis do que na minha época, quando eu comecei. Né? Na minha época, eu tinha que pegar um ônibus 2 horas e meia para ir trabalhar. E você não tinha inspirações como a gente tem Não hoje. tinha. Não tinha acesso. Hora de ver como que fez Eu tive que ir na casa do meu chefe, lá em Porto Alegre. para poder ver. Hoje eu consigo assistir a Adriana Santana e o Rodrigão nessa mansão pós-moderna em Atibaia, aí, ali bombando, bonitão. Né? Hoje em dia eu consigo. Qualquer momento. Qualquer momento. Exatamente. E você sabe uma pergunta que eu tinha colocado aqui, que fizeram também?
mudar essa mentalidade CLT e virar empreendedor? Como Não, que. a primeira resposta, a primeira pergunta que a pessoa tem que fazer é por que mudar? Por que que ela quer mudar? Esse é o primeiro ponto. Eu tinha muito claro os meus porquês, né? Eu não queria viver de INSS no final da minha vida. Só isso aí já bastava para mim. Assim, ó, isso aqui vai dar onde? Isso aqui vai dar no INSS. Não importa se você é presidente da empresa, vai dar no INSS. Pra começar. Segundo lugar, eu não acredito no sistema. Eu, pessoalmente, só que isso é pessoal. Não sou dono da verdade. Não acredito no, no, no eu prefiro pagar um seguro do que pagar o INSS. Eu prefiro. Para que eu vou ter 13º? Se 13º é o quê? É o mesmo. É o teu salário dividido em 13. Em vez de eu receber antes, eu estou recebendo depois. Então, eu estou emprestando dinheiro para o meu patrão. Não entra na minha cabeça. Ah, mas aqui você tem um fundo de garantia. Fundo de garantia, cara, fica lá aplicado menos que a inflação. Menos que eu estou perdendo dinheiro com o fundo de garantia, eu prefiro o dinheiro na minha mão. Então, eu não quero discutir ideologia, política, nada disso. Estou falando o meu pensamento quando eu tinha 19 anos de idade, eu nem sabia o que era política, tinha nada de direita, de esquerda, nada disso, nem sabia de nada, eu só sabia do seguinte: eu quero dinheiro na minha mão, quero crescer, não quero depender do sistema. Eu fui um cara assim muito, muito rebelde. Acho que porque eu fui militar, fui expulso. Acho que eu fiquei um cara assim meio, sabe assim, meio rebelde assim com o sistema. Numa época, depois eu amadureci. Mas ainda assim eu mantenho um pouco esse raciocínio, né? Por que que eu vou? Acho que não. Mas se você fica doente, você tem o INSS também. Mas se você faz um seguro, você fica doente, você também recebe, não é? Quer ver? A Exato. primeira coisa que a pessoa faz quando melhora um pouquinho de vida, ela faz duas coisas. A pessoa é uma pessoa simples, ganha pouco, ela começa a ganhar R$ 8.000. Ela ganhava 2.000, 2.500. Ela começa a ganhar 8. Primeira coisa que ela faz com a família dela, além de fazer umas compras mais caprichadas, primeira coisa que ela faz, ela bota o filho numa escola particular. E a segunda coisa que ela faz, para a família ficar mais segura, faz um plano de saúde. Ou seja, antes do sistema, ela já pagava imposto para pagar a escola particular e já pagava imposto para pagar o hospital público. Então, ela paga uma vez, mas como a qualidade é ruim, ela vai pagar de novo. Paga duas vezes. Não é? Exatamente. Então, assim, eu sempre fui um cara que fiz essa conta, sempre pensava nessas coisas e falei: não, não quero depender do sistema. Não quero, não quero depender do sistema. Então, assim, acho que isso foi um pouco o motor da minha mentalidade empreendedora, um pouco de rebeldia, entendeu? Não é uma rebeldia negativa, uma rebeldia com sistema, assim, cara. Não acredito nesse sistema, entendeu? Eu tive esse ingrediente na minha pessoa, que eu não digo que é regra, é característica minha, né? E se hoje, vamos pensar, eu te ligo, Flávio, o que que você acha? Eu monto uma loja física ou eu abro um negócio na internet? O que que você me aconselharia? Vai depender muito dos seus conhecimentos, não é? Por exemplo, esse cara que eu estava entrevistando, Adriana, ele conseguiu fazer um negócio que é entrelaçado, o físico com a internet. Hoje, uma coisa é certa: seja o teu negócio na internet ou o seu negócio físico, a internet tem que estar presente. Ela não tem como não estar presente. Até porque negócios físicos em que a internet não esteja presente hoje, na pandemia, já quebrou. Com a pandemia, as empresas estão há 4 meses fechadas. Quem não tem negócio na internet já quebrou. Segundo o IBGE, 720 mil empresas quebraram nesses últimos 4 meses. 720 mil empresas no Brasil quebraram. Agora, quem está na internet, ele direcionou o seu canhão, né, sua estratégia, seu foco, seu investimento todo em desenvolver produtos para a internet durante esse período. O que vai acontecer depois? O presencial vai voltar, os restaurantes, as escolas, as coisas vão voltar. Mas a internet ocupou um lugar. Sempre vai ficar nos dois lugares. E hoje em dia existe também a possibilidade da pessoa ter negócios somente na internet, coisa que antes era impossível. Hoje, qualquer página no Instagram, se a pessoa souber fazer, vira um negócio. E vende. Entende? Qualquer página no Instagram com 10 mil seguidores já vende muito, se a pessoa souber trabalhar.
já tem um arraste para cima, não é? Já tem uma série de técnicas, você é mestre no assunto. Mas, certamente, antigamente não existia essa possibilidade. Se eu quisesse vender alguma coisa, eu tinha que anunciar nos classificados do jornal. Hoje em dia, não. Hoje em dia, você tem uma página, rede social, que você já pode começar um negócio pequeno. Se você não tem dinheiro, não é? Exato. Eu lembro quando começou a pandemia, que eu fiz uns stories, que eu falei assim, quem não levava o meu trabalho a sério, porque eu recebia várias mensagens, você trabalha com o quê? Eu falava internet, debochava. Falei, quem não levava o meu trabalho a sério, agora vai ter que engolir. Porque a minha família era assim, sabe como que era a conversa? Ó, o rostinho bonito vai acabar. O que que você vai fazer na internet? Pensa, volta para odontologia, vai trabalhar como dentista, o que que você vai fazer na internet? E eu lá, desde 2012, ralando, ralando, ralando. Só que eu também entendo o longo prazo, é exatamente o que você falou, o plantio para colheita, plantio a colheita. O problema é que as pessoas querem começar hoje sem estratégia nenhuma na internet. Você sabe que precisa de estratégia, você sabe que precisa de técnica. Você hoje tem o meu sucesso, que é Isso. o WhatsApp online. Ou seja, mesmo você sendo um bilionário, mesmo você tendo 400 e quantas lojas você falou? 20 escolas. 420 escolas, você adaptou para online. À toa? Claro que não. Você enxergou, você sabe a inúmera possibilidade e o potencial que tem de alcance muito maior. Que até você fala, como você gastava com o Rodrigo Santoro de televisão? Eu adoro isso. Entre o que eu pagava para ele e investimento em publicidade, 30 milhões por ano. E aí, quando surgiu a internet? Não, a gente continua gastando bastante. Muito. Na realidade, a gente continua gastando nessa ordem. Na realidade, investindo, né? A diferença é que a gente fala de outro tipo de retorno também. A gente tem alunos hoje na WhatsApp Online em 46 países, né? Nossa. Alunos em 46 países. São dezenas e dezenas de milhares de novos alunos por mês que entram na plataforma. E que a internet proporcionou de alcance. A internet te proporciona esse alcance sem limite, sem fronteira. E que hoje a plataforma da WhatsApp Online está servindo de fonte de receita para as franquias que estão fechadas. Os Nossa. franqueados podem vender o WhatsApp Online e eles estão gerando recurso que, se eles não tivessem esse recurso, a vida ficaria mais difícil. Então, esse recurso, graças a uma plataforma online, a gente consegue proporcionar para uma rede de 420 escolas a possibilidade de gerarem receita no momento de dificuldade. Eu estou olhando aqui mais algumas perguntas. A gente acabou falando sobre todas. Só ficou duas últimas que eu vou te fazer, que é, eles perguntaram qual é o perfil de um empreendedor, se existe um perfil. O perfil, as pessoas sempre acham que o perfil do empreendedor, ele necessariamente é alguém falante, alguém. Mas eu penso que eu acredito, assim, ao longo de 25 anos que eu empreendo, eu tenho 25 anos e meio quase que eu comecei minha primeira empresa. Estou indo para quase 3 décadas empreendendo. E eu sou um empreendedor que tem uma característica. Eu gerei muitos empreendedores, porque eu fiz franquia. Então, cada franqueado é um novo empreendedor. Então, eu formei muitos empreendedores. Porque o cara chega com uma grana, mas não tem experiência, e você tem que formar ele num vendedor, num gestor, em alguém que vai tomar conta do negócio, com a mentalidade, a visão. Então, eu trabalhei ao longo desse tempo com muitos empreendedores, gente muito boa, gente que se tornou gente muito bem-sucedida, gente que está a fim de empreender, mas precisa aprender. É normal isso. Eu gosto de ensinar, gosto de fazer isso. Eu já percebi muitas vezes, Adriana, que o perfil não é necessariamente uma habilidade. As pessoas estão muito focadas em habilidades, habilidades emocionais, tudo isso é importante, habilidade com números, habilidade de oratória. O desenvolvimento de habilidades é o que se fala muito nos departamentos de RH para contratação de funcionários. Empreendedor, o motor dele tem a ver com o timing de vida dele.
Nós, na nossa vida, sempre tem um momento do basta. Muitas vezes a gente vive situações não ideais e a gente se adapta, a gente aceita. Às vezes é um relacionamento abusivo, às vezes é um assédio que a pessoa sofre dentro de casa pelos próprios pais. Às vezes é humilhações que ela tem e ela engole, ela se sente fragilizada, a pessoa se sente fragilizada e acha que precisa se submeter àquilo. Isso acontece na vida profissional, quando ela está infeliz no trabalho, quando a pessoa ela passa anos infeliz no trabalho, mas ela acha que é refém daquilo. Ela acha que se aquilo acaba, ela morre ou ela vai passar fome. E não é verdade. Ninguém precisa ser refém de nada. De ninguém e de nada. Eu penso que o perfil do empreendedor é aquele ser humano, aquele homem ou aquela mulher que se encontra numa situação que ela não está feliz, que ela não está satisfeita, e chega uma hora que ela fala assim: basta. Sabe, tem um momento que é o momento do basta. Às vezes esse momento nunca chega. Passa décadas e décadas, a pessoa vai morrendo por dentro. Ela vai morrendo por dentro. E ela vai apagando, vai ficando opaca, sem brilho. Aquela pessoa vai morrendo por dentro. E aqui, em algum momento desse processo de morte, algumas pessoas reagem. E essa reação, ela vem, às vezes, num tapa na mesa: olha, basta, chega. Esse é o perfil ideal do empreendedor. O perfil ideal do empreendedor é o cara que está no momento do basta. E aí não tem a ver com qualificação acadêmica, não tem a ver com dom, não tem a ver com talento. Tem a ver com o momento do basta. Tá cheio de gente talentosa, habilidosa, cheia de formação e diploma pendurado na parede, mas morrendo por dentro, porque aceita. Aceita uma vida de abuso, de assédio ou de humilhação. Nossa. Então, eu penso que o perfil do empreendedor, ele não é uma habilidade, é um momento da vida que ela fala: chega, vou tomar conta da minha vida. E aí, muitas dessas pessoas descobrem que elas podem muito mais do que pensam. Elas são muito mais capazes do que pensam quando elas tomam essa decisão. Quando ela dá o basta, ela descobre que é muito mais capaz do que pensa. Enquanto quando ela está morrendo, realmente ela é um defunto, é um zumbi, andando para cima e para baixo, morta, sem brilho, porque permitiu e aceitou que determinadas coisas aconteçam em sua vida. É um pouco complicado essa minha resposta, mas eu acho que o perfil do empreendedor é o perfil do cara que deu um basta. E pode ser em qualquer momento da vida, pode ser com 50 anos, com 60, com 30, com 10, quanto antes melhor. Quanto Perfeito. antes melhor, porque é quando a pessoa ela pode se dar o luxo mesmo de assumir riscos. Quando ela está mais nova, ela pode assumir mais riscos. Mas não significa que a pessoa tem 40 ou 50 anos, eu tenho 48 anos de idade e continuo assumindo riscos, não é? E continuo dando bastas na minha vida, porque eu não quero aceitar limites, limitações na minha vida. Continuo lutando com determinadas situações que às vezes a gente vai aceitando na nossa vida. A gente vai se Exato. acostumando. E uma hora você fala basta. Então, eu acho que nunca é tarde para dar um basta na vida. Demais. E eu ia te perguntar em cima do que você acabou de falar, mas que você falou dando um basta, que era como vencer o medo de dar esse pontapé inicial. Mas eu acredito que a sua resposta veio. A gente tem que escolher que medo a gente vai ter na vida. Se é o medo de dar errado, se é o medo ou se é medo de ter sido um covarde na vida e dar errado também, no final. Porque todo covarde dá errado. Seja ele dá errado porque vai fracassar mesmo, ou porque ele vai arrumar um trabalho, ele achou que aquilo é seguro, ele vai ficar só ali o resto da vida. E no final das contas, ele realmente não perdeu o emprego. Mas ele foi infeliz naquele trabalho. Que adiantou? Que adiantou o cara ter trocado a felicidade dele por uma garantia de salário que não é garantia nenhuma? Que a empresa pode quebrar, até no serviço público, pode atrasar, não pagar, pode mudar a lei, pode ter uma crise econômica, pode ter coronavírus.
Então, no fundo, né, eu penso que a gente tem que escolher que medo a gente vai ter. Eu acho que o medo não é ruim. O medo é um sentimento de autopreservação que toda espécie tem. O medo nos faz lutar pela vida. Ou seja, o medo pode ser uma motivação. O medo não precisa ser alguma coisa que te paralisa. O medo pode ser algo que te motiva. Eu tenho medo de passar o resto da minha vida no INSS. Então, eu vou trabalhar para crescer. Isso é motivação. Uhum. Não é? Eu tenho medo de ser um a mais na multidão, de não fazer nada na minha vida, de ser um zero à esquerda. Pô, então eu vou trabalhar. Então, acho que a gente tem que escolher o medo. Em vez de ter medo de empreender, por que não o medo de ficar estagnado? Exato. Em vez de ter medo de dar errado, por que não ter medo de ficar dependendo dos pais depois dos 40? Eu acho que a gente tem que escolher melhor os nossos medos, sabe? Tem medo que nos paralisa. Tem medo que nos faz correr. Quer ver um exemplo? Você está andando na rua, bela e formosa, você e o Rodrigão lá, filmando, e aí vem um pitbull correndo, babando para morder vocês. O que vocês fazem? Corre, tá. Vocês vão bater o recorde mundial de corrida, de salto em altura, vão subir na árvore, vão pular o muro, entendeu? Uhum. Depois você vai ficar pensando, eu pulei esse muro? Porque o medo, ele te impulsiona. Então vamos escolher os medos certos na nossa vida. Não vamos escolher aqueles medos que nos paralisam, não. Vamos inclusive promover aquele medo que nos joga para frente. Então é isso. Ai, que demais! Você é muito foda! Muito obrigada! Que demais! Obrigado. Nossa, muito obrigada! Muito obrigada pelo seu tempo. Eu vou querer marcar Prazer, Adriano. por mês com você aqui. Estou à disposição suas quantas vezes você quiser, já te falei. Nossa, obrigada, viu? Maravilha, muito obrigado. Mando um beijão para todo mundo aí, Mano, para essa família bonita que você tem. obrigada. Rodrigão, Obrigada. parabéns aí pelo trabalho de vocês, pelo seu trabalho, Adriana, e sucesso. Muito Muito obrigada. orgulhoso de ver o teu crescimento. Muito obrigada. Eu sei que é verdade. Um beijo. Beijo. Beijo para todos, gente. Tchau. Fico vergonha de falar palavrão na frente dele. Vocês estão entendendo como que ele é pegada, que ele é isso, que ele não precisaria estar fazendo o que ele faz, tudo que ele faz, que ele continua fazendo, mas é por essa realização. Eu lembro como se fosse hoje, quando eu cheguei para ele no café, eu falei, Flávio, meu Deus, mas por que que você continua? Por que que você faz tudo que você faz? Ele falou, Adriana, isso daqui é o que eu amo, poder estar aqui fazendo tudo que eu faço, poder estar inspirando, poder estar deixando meu legado. Você vê que ele continua, que ele vai lançando coisas, que ele vai criando coisas, ele parou o tempo dele para poder estar aqui. Enfim, muito obrigada mais uma vez, Flávio. Muito, muito, muito. Tô mais pilhada ainda para tipo amanhã acordar 5 horas da manhã. Vou atrás do medo para poder fazer mais e mais, né? Deixa eu falar. Está chegando aí a novidade. Prestem atenção nessa novidade. Está chegando o maior evento que essa internet já viu. Um evento que vai parar a sua vida. Deixa eu até soltar meus cabelos, porque eu sou igual Sansão. Seguinte, seguinte, está chegando aí um evento para transformar a sua vida. Só que dessa vez será diferente. Ele será 100% intensivo. Adriano, o que é que você quer dizer com 100% intensivo? Faca na caveira. Ninguém vai ficar gastando tempo de ninguém, vai ser direto ao ponto. Outro ponto, 100% online, porque você vai poder entrar comigo na hora que você quiser e bem entender durante esse evento. E 100% gratuito, vai ser o maior evento que essa internet já viu e vai se chamar a Semana da Influência Digital com Adriana Santana. E vai acontecer do dia 10 ao dia 17 de agosto. Do dia 10 ao dia 17 de agosto. O que que vai ter? Você vai aprender a criar uma audiência sólida. Você vai aprender a vender. Você vai aprender a trazer e monetizar a sua rede social ao seu favor. Adriana, eu não sei como que eu faço para vender. Adriana, eu sou empreendedora. Adriana, eu sou autônoma. Adriana, eu tenho meu produto. Eu não sei como fazer. Meu Instagram está parado. Meu Instagram está morto. Eu não sei como que eu faço para vender. Eu não sei como que eu faço para virar uma máquina.
Não estou falando aqui para você que eu quero que você fature R$ 1 milhão, mas às vezes você quer ganhar mais R$ 2 mil no final do mês, às vezes você quer ganhar mais R$ 5 mil. E o que que vai acontecer nesse evento, a Semana da Influência Digital com a Adriana Santana? Eu vou te ensinar o caminho com técnicas simples, diretas e estratégicas para você obter resultado 100% gratuito. 100% online, 100% intensivo. Esqueçam que eu não vou gastar o tempo de vocês, não vou ficar com encheção de linguiça. Você está vendo? É do dia 10 ao dia 17, ou seja, direto e reto, ao ponto, ao que você precisa. Então, como que eu faço para participar, Adriana? No perfil do meu Instagram tem um link, é só você cadastrar, leia tudo bonitinho para você entender como vai funcionar, para você não perder absolutamente nada. Cadastra seu e-mail, colocou seu e-mail, clique em confirmar. Confirmou? Eu vou te enviar um e-mail de volta. Gente, presta atenção. Usem e abusem disso. Aproveitem essa semana da influência digital com a Adriana Santana. Esse evento vai parar a internet. Se vocês gostaram do desafio Minha Melhor Versão, você imagine este evento que vai acontecer. Então, é a hora. Lembra que eu falei para vocês, tá todo mundo nadando de braçada e ganhando muito dinheiro com a internet. E quando eu falo todo mundo, eu me incluo nisso. E você não vai ficar de fora. Se meu signo Aquário é da coletividade, então agora vocês vão ver o que é coletividade. Vocês vão ver o que é ensinar de fato. E eu mudo meu nome. Eu mudo meu nome. Se você fizer as coisas certas, as coisas que vão ser propostas para você fazer, se você não vai começar a ver diferença na sua vida, se você não vai começar a entender como funciona essa máquina da internet. Então, vamos lá. Você vai entrar no meu perfil do Instagram, na bio do meu Instagram, vai clicar lá e fazer o seu cadastro 100% gratuito, 100% intensivo, 100% online. Eu espero que vocês tenham gostado, que vocês saiam contando para todo mundo. Lembrem, quanto mais você contribui, mais volta para você. Eu acredito muito nessa lei, que é aquilo que você planta, você colhe. Quanto mais você dá, mais você recebe. Então, conte para todo mundo. Aproveitem. Não pensem, gente, aproveitem para trabalhar isso também. Não pense que, ah, eu não vou poder contar para fulano de tal, porque ela pode ser minha concorrente. O mundo, ele é abundante, o mundo tem espaço para todo mundo. Pelo contrário, eu acho que quanto mais pessoas você puder ajudar, mais isso vai retornar para você. Então, fale para todo mundo. Eu prefiro muito mais que você chegue para uma amiga amanhã e fale, e conte para outra, e conte para outra, e conte para outra. O boca a boca, que vocês vão contando, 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 e vai trazendo todo mundo para essa semana da influência digital com a Adriana Santana. O maior evento que essa internet já viu. É isso. Espero que vocês tenham gostado. Meu amor chegou aqui bem na hora. Um beijo. Fiquem com Deus. Boa noite. Tchau. Beijo, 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 beijo.